To say that I love you and so excited to be doing this twice. Just want to say congratulations to us. We survived almost 7 months. And I look forward to another 7 months, to 70 months, to 70 years. And hopefully they cure life so that we can live for longer than that. Love you. Hope that you enjoy this day. I promise to be your best friend on good days and bad. I promise to listen to you, comfort you, laugh with you, encourage you, respect you. Quando eu te conheci, não tinha ideia que você era tão especial. Agora, 4 anos depois, você é minha melhor amiga. Do momento que eu ouvi você cantar louvores pela primeira vez, eu soube que você era a pessoa que eu queria passar o resto da minha vida. Ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, e se não tiver amor, serei como um sino que ressoa e como um prato que retine. Ainda que eu tenha um dom de profecia e saiba todos os mistérios e todo o conhecimento, e tenha uma fé capaz de mover montanhas, mas se não tiver amor, nada serei. Ainda que eu dê aos pobres tudo que possuo e entregue o meu corpo para ser queimado, mas não tiver amor, nada disso me valerá. O amor é paciente, o amor é gentil, ele não inveja, ele não se vangloria, ele não é orgulhoso, ele não desonra um ao outro, ele não é egoísta e ele não guarda nenhum registro de erro. O amor não se deleita no mal, mas se alegra com a verdade. Ele sempre protege, ele sempre acredita, sempre tem esperança, ele sempre persevera, o amor nunca falha.
to thank everybody for coming out. A gente só quer agradecer a todos por comparecerem ao nosso casamento. And celebrating with us, it really means a lot. E celebrar com a gente é um prazer muito grande ter todos vocês aqui conosco. I hope that you guys enjoy the food. Espero que vocês curtam bastante a comida. É boa demais. And I am excited to see everybody on the dance floor. Eu estou ansioso para ver todo mundo na pista de dança. Desde que o momento que eu te vi, você me surpreendeu, distraiu, cativou e me desafiou de um jeito que ninguém mais fez. Nestes 4 anos com você, eu aprendi que muitas vezes o que você planeja não sai do jeito que você espera. Aprendi a dar e a receber, a como depender de Deus, mesmo não sabendo onde eu estava indo. Aprendi que realmente o amor é paciente, em tudo crê, tudo espera e tudo suporta. Você é a melhor parte de mim e é por isso que eu ainda prometo ser verdadeira e fiel a você. Ainda prometo te respeitar, te amar, ainda prometo lembrar que não somos perfeitos, a não ser um para o outro. Ainda prometo te ver adiante de qualquer situação, construir com você, orar com você e sonhar com você. Assim como disse há 7 meses atrás, eu continuo te escolhendo de novo e de novo, do começo ao fim. To be your best friend. I promise to listen to you, comfort you, laugh with you, encourage you, respect you.